close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, through my shadow, through the sun rays. And on we'll go. E aí, pessoal, bora ganhar dinheiro hoje? Bom, hoje vou estar apresentando um jogo para vocês. Ele não é novo, já esteve em evidência um tempo atrás, mas por causa de algumas falhas da equipe, acabou que o jogo saiu da evidência e ficou no esquecimento pessoal. Mas é um jogo muito legal, muito interessante mesmo, e que está pagando ainda. E se a pessoa focar, ela consegue tirar valores até interessantes aí na plataforma. Antes de tudo, eu peço que vocês se inscrevam no canal, curtam, compartilhem, deixem aquele comentário maroto para dar essa forcinha e dar esse apoio aí pro canal estar crescendo, beleza? Então tá, a gente tá falando aqui de Pocket Battles. Esse jogo, Pocket Battles, ele funciona por uma rede diferente. Eu não vou ficar focando muito aqui, ficar explicando o site e tal. Por quê? Porque senão ele tem muita estratégia. E aí, vamos deixar a desejar na questão de explicar mais ou menos a estratégia do jogo em si. Como vocês viram no vídeo anterior, ele foca-se em batalhas idle, tá tudo no automático. Os heróis são bem interessantes. Tem aqui o vídeo que eu passei para vocês no início, né? Descendo mais um pouco aqui, tem aqui os NFTs. Tem como você comprar NFT, mas o jogo te dá a opção para você ganhar totalmente free. A diferença é porque você, com NFT, você consegue participar de campeonatos onde a distribuição de tokens é bem maior do que a distribuição normal. Mas assim, tem como você fazer isso de forma free. Eles trabalham aqui, ó. O token que vocês vão ganhar dentro da plataforma é o PKS. Esse PKS, ele é convertido para MPL. E MPL vai virar USDC. Eles têm uma rede própria, tá bom? Mas eles têm uma exchange já própria para poder fazer toda essa conversão aqui. Então vocês têm que focar nesse token aqui, ó, PKS, que fica dentro do jogo. Para depois vocês converterem para MPL, que é o token principal. Eles não têm apenas esse jogo, tá? Eles têm mais uns dois ou três jogos aí, já conhecidos também, onde dá para poder você se divertir. Mas de todos, o melhor é esse daqui, tá bom? Aí, voltando aqui no início, vocês podem ver que tem aqui a opção aqui, Exchange. E aqui também tem essa opção aqui, Exchange. Temos as redes sociais deles, Facebook, Discord, Twitter, né, o Medium aqui. E aí vocês podem ver que já estão na Season 6. Se vocês clicarem em Exchange, vai direcionar aqui para vocês onde vocês vão fazer a troca do token MPL. Aí, aqui já está falando que erro de rede, né? Por quê? Porque eu estou usando a minha rede normal. Vou mudar para a rede deles, para vocês poderem ver. A rede deles é essa daqui, a Mevi, tá? É a Meverse, rede própria, como eu falei. E aí, já vindo aqui, vocês podem ver que já mudou a mensagem. Precisam de quê, na verdade? Vocês precisam ter uma carteira da MetaMask para vocês estarem conectando na plataforma. Quando vocês aparecer aqui wrong, a rede aqui, erro na rede, vocês clicam que ele vai adicionar essa rede automaticamente na sua carteira da MetaMask. Use uma carteira Burn para vocês não terem problemas futuros. O mínimo de conversão aqui é de 300 PKS. 300 PKS não vai dar para poder mostrar aqui para vocês, mas assim, 300 PKS é quase equivalente aí a um token do MPL, tá bom? Lá no jogo eu vou mostrar para vocês a taxa de conversão lá, quanto que daria. Então assim, é bem interessante, apesar do token MPL não ser tão caro assim, ele é bem interessante. E aí, agora a gente vai ver aqui quanto que daria. Aqui na própria plataforma deles de swap, se a gente pegar aqui, ó, o token MPL, quanto que ele está valendo hoje em dólar? Um MPL, ele é bem baratinho. Vamos dizer aqui que o MPL está dando aí mais ou menos 0,001 centavo de dólar, tá bom? É o token de um token MPL. Vamos dizer aí que você, por acaso, o mínimo de saque lá são
300 tokens PKS. 300 tokens PKS vai dar mais ou menos uns 250 tokens MPL. Estou jogando por cima, tá bom? 250 tokens MPL dá em torno de 16 centavos de dólar. Ah, mas é pouco, ah, não sei o quê. É pouco, mas assim, eles têm muita coisa aí que vai liberando, muitas funções. Caso queira aumentar os ganhos, vocês têm como. O jogo ele é bem competitivo, vocês vão ver lá na plataforma. E tem uma competição bem acirrada lá. E tem a vantagem, o jogo é divertido. Dá para você tirar várias horas aí jogando e se divertindo mesmo na plataforma. Então assim, é bem interessante. Se a gente olhar aqui a questão dos heróis, vamos dar uma olhadinha. Então agora a gente vai para dentro do jogo para poder vocês verem como é que é o funcionamento lá. Bora lá? Estamos aqui no jogo. Minha conta aqui é level 24, né? Vocês podem ver lá no topo, ao lado do meu perfil lá, que eu tô aqui com 5 tokens PKS. Todos os dias vocês conseguem fazer aí em torno de 5 tokens PKS, fazendo apenas as quests. Onde fica essas quests? Lá no outro canto, vocês podem ver lá que tem Mail, Quests, Bag, Sittings. Clicando em Quests, vocês têm as quests que vocês completam diárias. Essas quests vocês fazem muito rápido. Tem um cooldown de 24 horas para completar. E aí o baú maior aqui é o que vai dar aqui os PKS. Os outros vão dar mais os diamantes aqui para você ir ganhando itens. Aqui você vai ganhar, quer ver? Nesse terceiro baú você ganha aqui um herói elite de uma estrela. Então é assim que você faz os primeiros diamantes. Aí, abaixo ali do meu herói, vocês podem ver que tem a aba da compra, né, de itens ou os NFTs e tal, para vocês ganharem. Tem o dia aqui e tal, certinho. Tem a segunda parte aqui, que é eventos. Esses eventos é para quem está jogando, começando o jogo 7 primeiros dias. Os 9 primeiros dias, na verdade, vocês vão estar ganhando itens aí, se vocês fizerem todas as missões diárias deles. E aí, temos abaixo o que? É o passe. Tem o passe pago e tem o passe free. Na verdade, esse passe aqui é totalmente free. De acordo com o que você vai passando de level, você vai ganhando itens aqui, ó. De acordo com o que você vai passando o level. E esses itens vão aumentando os status base do seu time de heróis. Podem ver que meu time de heróis ali, ó, tá com um total de 1,7% de força. Eu tenho ali, ó, no primeiro lugar, 2% ali de ataque, 1% de defesa e 2% aí de HP. De acordo com que você completa as missões, vai pegando os itens aqui, ó. Vou pegando aqui e automaticamente eu já vou aumentando também o meu poder. Eu já fui para 2%, tá vendo? De acordo com que eu vou coletando aqui os itens. Aqui tô pegando mais. Vou continuando pegando todos os itens. Eu já fui para 2,5%. Eu deixei para poder pegar aqui com vocês, para vocês entenderem. Fui passando level. Para cada level que vocês passam, isso aqui vai aumentando. Olha lá, tô com 3% de poder, de status. É assim que vocês completam. Depois, temos aí a parte das ofertas que vocês podem ver, comprar, se caso queiram. Aqui nesse Daily Deals, você consegue coletar diariamente ali free ofertas embaixo. Temos a parte aqui para vocês comprarem itens. No caso, ele vai direcionar vocês direto para o site. Como eu falei aqui, o jogo é meio que AFK. Vocês podem ver que tem esse baú do lado. Eles ficam batalhando sozinho aqui. Você pode pegar aqui e coletar. Vem tropas, vem tudo aqui, ó. Veio alguns guerreiros aí, né? 5 guerreiros. Experiência e gemas. Essas gemas azuis ali no topo, é interessante vocês usarem ela para comprar a box de diamante, invocar os 10 heróis, porque geralmente vem heróis bons. Clicando aqui em Heroes, vocês podem ver que eu tenho aqui os meus heróis aqui. Esse aqui completou até as partes aqui, eu posso dar invocada nele. Aqui, invoquei não, dá upgrade, né? E aí, os heróis aqui tem aqui desde raro até comum. Comum não, tem raro pra cima, raro, épico. E eu consegui esse aqui, esse lendário na box, como eu falei. Então é bom vocês estarem sempre pegando essas boxes. Onde fica essas boxes? Lá em shop, você vai vir aqui abaixo, ó. E aí vocês ganham pergaminhos comuns. Aqui esse azul seria o pergaminhos comuns. E aqui pergaminhos lendários. A cada 2.520 gemas, vocês conseguem invocar 10 heróis. Então aqui, ó, você clica e invoca. Por isso que é bom vocês acumularem essas gemas aqui, ó. Vamos ver aqui, ó, já peguei alguns heróis bons. Não peguei nenhum lendário dessa vez.
mas já peguei alguns heróis muito bons aí. Ó aqui, ó. Os heróis bons, tá vendo? E assim, ó, herói épico. Então assim, já peguei uns heróis aí bem interessantes para poder juntar o meu time. E ainda ficou 2.777. Vou invocar mais um para ver se sai mais algum lendário aqui. Ó, saiu um lendário ali, ó, tá vendo? Só que um lendário de tropa. É uma tropa lendária, muito bom mesmo, porque é, tem os heróis principais, tem as tropas. Quer ver aqui, ó? Deixa eu mostrar para vocês em heróis de novo. Vocês vão ver aqui, ó. Aqui é a aba de heróis. E aqui na primeira aba é a aba de soldados. Esses soldados dourados todos são lendários. Eu tenho 3 soldados lendários e alguns épicos, né? Então é bem interessante. E aqui tem os heróis que eu posso ir dando upgrade neles, de acordo com as partes que eu vou pegando. Aí cada um escolhe qual herói que vai usar para batalhar. Vai depender da estratégia. Nem sempre o fato de você ter um herói lendário vai ser vantagem. Para casa, esse lendário meu, é difícil sair outro lendário para poder eu fazer o upgrade dele. É, e ele está em nível 1. Já eu tenho aqui herói épico. Esse daqui mesmo é muito bom, causa um dano muito bom. E eu já ganhei várias partes dele aqui, já está em level 3. O dano dele é maior que o dano do meu lendário. Mas eu quis manter esse lendário no meu time comandando, porque ele tem uma skill que ela dá um debuff muito interessante nos oponentes. Só por isso. E aí, temos aqui a parte da campanha. Novamente. Podem ver que eu estou no mapa aqui, ó, 231. Eu vou clicar em batalha. Ele é automático, como eu tinha falado. Essas tropas de vocês, ela é montada da forma que vocês preferirem. Se vocês olharem aqui no cantinho, acima dessa carta de vermelhinho, clicando aqui nesse símbolo azul, tem as formações. Vocês podem usar a formação default, que é a padrão, que é essa que eu estou usando, ou as outras formações. Eu prefiro manter a default. E aí meu foco é o quê? Clicando ali em barracks, vocês vão montar a formação de vocês, do jeito que vocês quiserem. No meu caso, na linha de frente, nas duas primeiras linhas, eu tento focar em colocar tropas que são resistentes. Ou como se diz, eu coloco mais tropas tanques na frente, atrás eu coloco tropas que causam mais dano, mas mesmo assim ainda foco um pouco nas tanques. E aí, nas de trás eu coloco as tropas de longo alcance, tipo magos, tipo arqueiros, tipo as guilhotinas, catapultas na verdade, e outras tropas assim. Então, sempre nas duas ou três linhas da frente, coloquem tropas que resistem bem à pancada. Primeiramente os tanques, depois colocam os de ataque, tá bom? É uma estratégia legal. Você pode simplesmente pegar aqui, ó, clicar e arrastar aqui, ó, que aí substitui a ordem. E aqui você já pode ver meu poder de ataque. Ali embaixo são as tropas que não estão posicionadas. Como vocês podem ver, tem uma setinha de verdinho aí, que é que ele faz que elas podem ser fundidas. Vocês podem clicar nelas e arrastar para elas se fundirem, ou pode clicar aqui em auto combine. E ele vai auto-combinar tanto as de baixo quanto as de cima. Olha lá, combinou as de baixo e combinou as de cima também. Olha lá, já aumentou a quantidade de tropas minha lá na frente. E também o dano já foi lá para cima. E se quiserem fazer substituições, vocês podem fazer substituições também. Tipo, ah, eu não quero essa tropinha aqui, essa de cima aqui. Eu vou tirar ela e vou colocar mais um tanque ali na frente. Vou pegar e colocar esse gigante aqui. Pronto ali. Diminuiu a quantidade de tropas do meu time, só que agora meu time ele ficou um time mais forte, ele foi para 7 mil de poder. Então assim, a estratégia nem sempre quantidade é qualidade. Minha tropa do jeito que está, ela derrota facilmente a tropa inimiga lá de 176. Eles têm 176 soldados, o meu tem só 126, mas eu derroto com tranquilidade. Posso clicar aqui na volta, na setinha, e somente clicar no level aqui para começar o ataque. Vai começar o ataque, como eu falei, é todo automático. A espadinha lá embaixo, eu posso ativar e desativar ela. Ela só ativa simplesmente o ataque especial do meu guerreiro, do meu herói ali, ó. Tá vendo meu herói atacando? Ativa simplesmente o automático dele aqui. E aqui já derrotei e tal. Quando completa certas missões, eu vou fazendo mais tropas aí, né? E aí, vindo aqui em território, é onde vocês podem recrutar tropas aqui. Vocês podem pegar e fazer invocações. Vou recrutar aqui, por acaso, 10 tropas aqui desse, no automático. Clico aqui, ó, já abri as cartas. Geralmente sai só cartas comuns, tá bom? Nesse tipo de invocação, clamei. Posso clamar mais aqui um pouco, né? Aqui mais tropas comuns. Ali nos baús lá em cima eu posso pegar os bônus que eu vou fazendo aqui. Ó. Peguei mais 10 dessa heroína aqui. E aí eu consigo fazer
mais upgrade. Tem a parte da guilda. É, olhando aqui, vamos ver como é que estão as tropas ali, ó. Vou auto-combinar elas. Olha lá, melhorei em cima e lá embaixo também, nas tropas, tá vendo? Isso é para poder dar uma melhoria aí. E eu posso ir fazendo substituição de tropas, tá bom? Ah, eu quero terminar de montar minhas tropas, é, tudo focado no épico. Pode montar. Tipo, ah, eu vou pegar aqui, vou começar a trocar aqui as tropas. Pegar isso aqui, arrastar aí para baixo e colocar um guerreiro épico aqui. Vou colocar aqui, tá vendo? E aí vou fazendo as substituições que eu quiser fazer, tá bom? E aí agora, voltando lá na parte do menu principal, tem lá em Challenge. No Challenge tem o Castle Defense, que vocês vão simplesmente atacar um castelo para poder estar upando certinho, pegando os itens. Tem a parte do Boss Rivals, vocês vão desafiar os boss e pegar essas gemas vermelhas que são para comprar itens bem interessantes, eu vou mostrar para vocês. Tem a parte da arena, para vocês batalharem aqui nessa arena, vocês inicialmente vocês só vão conseguir batalhar na batalha comum, tá? Os rewards dessa arena são rewards mais simples, vocês vão ganhar o quê? É simplesmente gemas, tá? Não ganham nada além disso aí, é o que vocês ganham. E assim, para casa, nessa arena eu tô em quarto lugar, eu vou pegar aí 1252 troféus nessa arena. Então, dessa forma eu já vou me mantendo aí numa colocação até boa ali, ó. Cheguei perto aqui do terceiro lugar. Se eu continuar batalhando aqui, provavelmente eu pego ele, passo ele. Mas não vai dar gemas. Agora, na Master League, que é essa arena Master aqui, ela já vai me dar gemas. Só que o que acontece? Tem que evoluir bastante aí sua conta. Por quê? Porque você tem que estar aqui, ó, com 1.600 de tropa. 1.600 tropas, é muita tropa para você conseguir. Sem você estar nessa tropa de 1.600, você não vai conseguir fazer ganhos. E aqui na Master League, os prêmios são bem melhores. Vocês podem ver aqui, ó, tem premiações aí bem legais aí para as Master League. Fora que vocês têm possibilidade de ganhar as gemas também de a PKS, tá bom? E aí tem a outra parte aqui, que é o que? As Legend Tower, né? Que você vai escalando a torre aqui até alcançar a premiação máxima aí que você puder. Vai ganhar mais é moedas, não ganha gemas não. E aí, onde vai ganhar mais? É aqui, ó, no Pocket Champions. No Pocket Champions ganha uma quantidade absurda de gemas, tá? Aqui realmente é onde tem o maior ganho. Vocês podem ver aqui, ó, que eles têm uma quantidade por round aqui, ó, de 1.500 PKS, 8.000, 5.000. Então é uma quantidade absurda. Só que para vocês participarem aqui desse tipo de arena, vocês têm que ter NFT. Não adianta querer ir sem NFT para poder entrar aqui, tá? E aí, participando aqui, ó, até na colocação 300. Na colocação 300 aqui você vai ganhar aí 100 PKS. E aí vai assim por diante até crescer. Então assim, para quem tá free, o ganho é mais baixo. Então só deixando bem claro para vocês, o ganho é mais baixo aí. E aí o que acontece? Tem a loja que fica aqui em Trade Market. Nesse Trade Market vocês conseguem comprar tropas aí, ó, com as gemas PKS ou então Rubi, que é aquela gema vermelha que eu falei para vocês, que vocês conseguem comprar partes de tropas para poder vocês estarem fazendo mais ganhos. No jogo também, nas missões diárias aqui, ó, vindo em Trading Gold, no sétimo dia vocês vão ganhar um soldado aqui lendário. E esse soldado lendário, ele é muito bom, eu já usei ele. Ele é bem interessante, no sétimo dia vocês ganham ele. Então assim, é bem interessante. Outra coisa que eu esqueci de falar para vocês, voltando aqui na arena, sem NFT você tem como ganhar gemas de outra forma. Como eu falei para vocês, a Master League aqui, ó, que vocês precisam de 1.600 tropas, clicando aqui em Rewards, vocês clicarem aqui em Master League, vocês podem ver que por Season, vocês ganham gemas também PKS aqui, ó. Da colocação 201 a 300, vocês ganham 50 PKS. Da 101 a 200, 75 PKS. Mas aqui, ó, vocês podem subir aqui, podem ver que tem até premiação de 3.000 PKS aí, 5.000 PKS, na verdade, de premiações. Fora esses pergaminhos, que são pergaminhos de invocação que você ganha. Então, assim, as duas formas do jogo de você ganhar free seria
na Arena, tá bom? Na Arena, no Master League, mas para isso vocês vão ter que upar bastante a conta aí. Não vai ser do dia para noite. E fazendo as Daily Quests, as missões diárias. Nessas missões diárias vocês vão ganhar todos os dias, cada dia, 5 gemas PKS. E essas 5 gemas vão gerar os tokens para vocês. Então assim, é o basicão, é jogando que vocês aprendem, como eu falei. O jogo em si, ele é um jogo divertido. É, aqui você pode, rapidinho vocês avançam rapidinho no mapa. Aqui ó, vocês podem ver que vão avançando, vocês podem movimentar, pode clicar para poder posicionar tropas. E assim vocês vão vencendo, vão montando a estratégia, como vocês vão montar o time, como é que vocês vão montar, se vai ser do jeito que eu monto aqui ou vai ser do jeito que vocês quiserem. Tem missão, só avisando, que vocês vão ter que assistir 8 vídeos. São esses vídeos que dão quando acaba a missão aí. Você não é obrigado a assistir os vídeos, mas para completar essa missão você vai ter que assistir, tá bom? Então assim, muito obrigado a todos. Levem sempre Deus no coração, na frente de tudo. E bora ganhar dinheiro, pessoal. Tchau!